jogo importante pra gente, final de campeonato, jogo muito difícil, o time de Angra, mas a gente imprimiu uma defesa forte, fez o nosso dever de casa. Uma série melhor de três, agora é muito importante a vibração e eu convoco também todos os torcedores do Botafogo lá de Angra dos Reis para comparecer no nosso segundo jogo em busca do título.